This song is that we all gather around this message that we don't want it all. We just want to keep in touch with. We don't want to have to deal with all the drama of a relationship. We just want to gather around the touch, which is whatever you can imagine. We just want to feel that connection that once you had a relationship, you still wish to do something without dealing with all the drama of a relationship that is over. I wanted to get many people to sing this song because, like, I always struggle with my body, and this is like a wall breaker for me. That now finally I'm shooting a music video that I'm able to do it with shirtless. I want everybody to like feel free to own their bodies as they are. And this is where the music video stands at. A proposta desse clipe é incrível, a história por trás disso tudo, que trata de sexualidade, das etnias, que isso, o sexo não tem cor, não tem raça, é uma coisa muito legal. A gente está produzindo várias cenas em que a gente tenta um pouco da luxúria, um pouco do drama, sozinho, você se amando com pessoas e tal. Então acho que a gente está tentando pegar o fio dessa história e trazer em imagens essa magia, essa beleza, que esse tema é muito interessante. Estou super feliz de estar nesse projeto. Muito obrigado pela oportunidade aí, até a próxima. Got me around.